Fala galera, nesse momento aqui eu vou ensinar vocês a fazer uma fogueira na beira do rio. Onde você estiver em algum acampamento na beira do rio ou na mata, em qualquer lugar que você estiver. Só lembrando que aqui é apenas um método que eu escolhi e achei bem simples e prático. Eu vou usar aqui 3 pedaços de madeira verde, né, que vai servir como apoio para poder botar a frigideira ou panela. Que eu vou usar para acender o fogo é graveto fino, graveto médio e graveto grosso. Esse aqui é a palha e o fósforo. Nesse momento eu vou botar os gravetos finos. Dar uma soprada. Aí vocês vêm com graveto médio. E sempre abanando o fogo, viu, rapaziada? Até que ele pegue e fique um fogo bem forte. Pode usar alguma coisa para abanar ou você usa o seu ar aí mesmo, seu pulmão forte. Aí galera, depois do fogo apegado, só lembrando que você pode opinar pelo carvão, viu? Se você quiser trazer o carvão da sua casa, fazer esse mesmo esquema e utilizar o carvão, também é uma boa. Uma ótima ideia. Depois do fogo apegado, eu venho aqui, ó. Botar a frigideira aqui em cima. Pode ficar tranquilo que quando o fogo tiver diminuído, é só ir abastecendo com os gravetos. E você tem fogo aí o dia todo, ou até um mês, se você preferir. Bora botar aqui uma gordura temperada. Depois da gordura quente, o peixe salgado. Só lembrando que aqui tem mais peixe, viu galera? Nós opinamos comer esses aqui, os menores, porque eles são mais gostosos. Agora é só fritar e cair pro abraço.
Valeu, galera. Tamo junto. Forte abraço, segue nós. Valeu!